Suponhamos que temos um objeto que se desloca à velocidade constante de 5 metros por segundo. E consideremos que se desloca para a direita, só para termos uma noção de sentido. É uma quantidade vetorial. Vou representar assim, neste sentido. Vou representar a velocidade relativamente ao tempo. Este é o eixo da velocidade. Na verdade, no gráfico vamos indicar o módulo da velocidade e podemos especificá-lo assim: isto é o módulo da velocidade. Neste eixo, vou representar o tempo. Então, temos uma velocidade constante de 5 metros por segundo. O seu módulo é 5 metros por segundo. 5 metros por segundo. E é constante, não varia. À medida que os segundos avançam, a velocidade não se altera. Segue sempre a 5 metros por segundo. A pergunta que vos faço é: que distância percorre este objeto em 5 segundos? Após 5 segundos, isto é, primeiro segundo, segundo segundo, terceiro segundo, quarto segundo, quinto segundo, até aqui. Que distância terá o objeto percorrido após 5 segundos? Podemos ver isto de duas formas. Por um lado, sabemos que a velocidade, sabemos que a velocidade é igual a deslocamento sobre intervalo de tempo, ou variação de tempo, que quer dizer a mesma coisa. O deslocamento é apenas a variação de posição. Portanto, isto, a velocidade, é a variação de posição sobre a variação de tempo. Por outro lado, se multiplicarmos ambos os lados pela variação de tempo, obtemos velocidade vezes variação de tempo é igual a deslocamento. Qual foi o deslocamento aqui? Sei qual é a velocidade? É 5 metros por segundo. Sei que é 5 metros por segundo. É essa a velocidade. Vou usar cores para uma melhor identificação. Isto é a velocidade. E também sabemos qual é a variação de tempo: é de 5 segundos. 5 segundos. Podemos cortar os segundos e fica 5 vezes 5 é 25 metros. O resultado é 25 metros. Isto é bastante simples. Mas o mais interessante é que isto corresponde exatamente à área sob este retângulo. É precisamente esta área aqui. O que quero mostrar-vos neste vídeo é que, de uma forma geral, se representarmos o módulo da velocidade, ou podemos dizer a velocidade versus tempo, ou simplesmente o módulo da velocidade versus tempo, a área sob essa curva corresponderá à distância percorrida, ou ao módulo do deslocamento, uma vez que o deslocamento é velocidade vezes variação do tempo. Basta usar este retângulo. Vou representar outro, ligeiramente diferente, com uma velocidade variável. Vou representar uma situação em que temos uma aceleração constante. A aceleração aqui será 1 metro por segundo, por segundo, portanto, um metro por segundo ao quadrado. Vou desenhar um gráfico do mesmo género, embora este vá ficar um pouco diferente. Este é o eixo da velocidade, vou fazer aqui para ter mais espaço. Este é o eixo da velocidade, vou representar o módulo da velocidade. E este é o eixo do tempo, aqui vou representar o tempo. Vou fazer umas marcas, aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O módulo da velocidade será medido em metros por segundo. E o tempo será medido em segundos. O tempo será medido em segundos. O que vai acontecer aqui, assumindo que a velocidade inicial, a velocidade inicial, ou o módulo da velocidade inicial, ou também podemos dizer que a rapidez inicial é zero. velocidade inicial é zero. Após um segundo, o que vai acontecer? Após um segundo, o objeto desloca-se um metro por segundo mais depressa. Passa a deslocar-se a um metro por segundo. Após dois segundos, o objeto desloca-se um metro por segundo mais depressa do que antes. Passado mais um segundo, se avançar no tempo, se a variação do tempo for de um segundo, o objeto deslocar-se-á um segundo mais depressa. Se se lembrarem do conceito de inclinação, da aula de álgebra 1, a aceleração é exatamente isso. Sabemos que a aceleração é igual a variação da velocidade sobre variação do tempo. Aqui, a variação do tempo está no eixo do x. Isto é a variação do tempo. E isto é a variação da velocidade. Quando representamos a velocidade ou o seu módulo relativamente ao tempo, a inclinação dessa linha é a aceleração. E, uma vez que consideramos que a aceleração é constante, temos uma inclinação constante, temos apenas uma linha reta e não uma linha curva. Agora quer pensar numa outra situação. Imaginemos que a aceleração era de 1 um m por segundo quadrado E assim durante, durante um tempo. A variação do tempo será 5 segundos. A pergunta que vos faço é: Que distância percorreu o objeto? É uma questão ligeiramente mais interessante do que a colocámos até agora. Começamos com uma velocidade inicial de zero, depois, durante 5 segundos, aceleramos um metro por segundo ao quadrado. Um, dois, três, quatro, cinco. É aqui que estamos. Após 5 segundos, sabemos que a velocidade é de 5 metros por segundo. Mas que distância é que foi percorrida? Podemos pensar nisto de uma forma mais prática. Podemos tentar desenhar retângulos aqui, reparem. Aqui tínhamos uma velocidade de 1 um metro por segundo. Portanto, se multiplicarmos 1 um metro por segundo por 1 um segundo, ganha alguma distância. Depois, mais um pouco, fazendo o mesmo cálculo, e poderia continuar a desenhar retângulos. No entanto, dir me falta alguma coisa a esses retângulos, porque durante todo o segundo o objeto não se deslocou sempre a um metro por segundo. Foi sempre acelerando. Então, talvez devêssemos dividir os retângulos. Posso dividi-los um pouco mais, por exemplo, a cada meio segundo. Considere que neste meio segundo ia a esta velocidade e mantive-a durante meio segundo. A velocidade vezes o tempo dá-me o deslocamento. Faça a mesma coisa no meio segundo que segue. Aplico precisamente a mesma ideia aqui e obtenho o deslocamento e por aí fora. Quanto menores forem os retângulos, mais próximos ficaremos da área sobre esta linha. E, tal como nesta situação, a área sobre esta linha representará a distância percorrida. Felizmente, isto será um triângulo, e já sabemos determinar a área do triângulo. A área de um triângulo é igual a 1 meio vezes base vezes altura, o que espero que vos faça sentido. Se multiplicarem apenas base vezes altura, obterão a área de um retângulo. A do triângulo é exatamente metade disso. Então, a distância percorrida nesta situação, ou melhor, o deslocamento, porque estamos a falar de vetores, o deslocamento, ou o módulo do deslocamento, será. 1 um meio vezes a base, que é 5 segundos, 5 segundos, vezes 5 metros, vou usar outra cor, 5 metros por segundo. Os segundos cortam-se e ficamos com 1 um meio vezes 5, vezes 5 metros. É um meio vezes 25, o que é igual a 12,5 metros. Há uma conclusão interessante a retirar aqui. Aliás, há mais do que uma. Espero que tenham entendido que, se representarem a velocidade versus o tempo, a área sob a reta indica-nos a distância percorrida. Outra conclusão interessante é que a inclinação da reta indica-nos a aceleração. Que inclinação temos aqui? É completamente horizontal, porque a velocidade não varia. Então, Nesta situação, há uma aceleração constante. O módulo dessa aceleração é exatamente zero. A velocidade não varia. Aqui temos uma aceleração de 1 metro por segundo quadrado. Por isso é que a inclinação desta linha é 1. Outra conclusão interessante é que constatamos que, mesmo que a aceleração seja constante, podemos determinar a distância se calcularmos a área sob a curva. Conseguimos calcular os 12,5 metros. O último aspecto de que vos quero falar. Aliás, falarei no próximo vídeo, pois já não tenho tempo, desculpem. No próximo vídeo, apresentar-vos-ei o conceito de velocidade média. Agora que já aprenderam que a distância percorrida é a área sob a curva do gráfico da velocidade versus tempo. Espero que tenham gostado.